Seja muito bem-vindo a esse vídeo, pessoal. Muito mais feliz de estar aqui com vocês. Com você que está vendo esse vídeo, né? Para mim é uma honra eu falar aqui sobre essa, na verdade, essa grande ferramenta. A melhor inteligência artificial do mercado financeiro mundial operando diretamente na sua conta. Isso é muito importante falar isso. Olha, eu quero que você se inscreva nesse canal, compartilhe esse vídeo, tá? É muito importante para a gente poder falar, né, da Tix Capital para você, tá ok? Bem, falar dessa ferramenta aqui maravilhosa, que é a Tix aí, ó, o nosso robozinho, tá aí do nosso lado. E a gente está muito feliz em poder começar esse vídeo, tá? Aí, ó, tá aqui, ó, nosso robô. Ok? Sensacional. Bem, gente, hoje eu vou definitivamente, né, eu vou explicar aqui mais ou menos como é que funciona a Tix Capital. Hoje eu vou falar de tudo. Então, prepara aí, compartilha esse vídeo pro seu amigo, tá? É, gente, qualquer dúvida é muito simples. Você fala comigo nesse WhatsApp que tá aí no vídeo, tá ok? Não tem mistério nenhum. Tá aqui, ó, o WhatsApp, ó. Aqui, ó. É o DDD 21, dígito 973431512, tá ok? Beleza? E, claro, para você poder fazer a compra do seu robô, você comprar o robô, qual é o link, Júnior? Qual é o link que tem que comprar? É esse aqui, ó, tá? É o bit.ly/TixBootTrader. Pronto. Você vai diretamente para a nossa página, tá ok? Beleza. Então, já dei os recados que eu tinha que dar. E agora nós vamos falar sobre a ferramenta, tá bom? Beleza. Bem, a melhor inteligência artificial do mercado financeiro mundial operando diretamente na sua conta, certo? Beleza, vamos lá. O que que acontece, pessoal? O que que é Tix? O que que é o Tix Capital? Bem, nós utilizamos de um conjunto de ferramentas, e estratégia para lucrar a maior parte dos dias no mercado financeiro com um profissional mesmo. É isso aí, tá? Ou seja, por mais que você seja um iniciante, por mais que você seja um leigo, né, não entende nada do mercado financeiro, hoje nós temos, né, uma ferramenta muito, muito assertiva, tá bom? Através de mim e através do nosso grupo, né? E foi os idealizadores, né, da nossa ferramenta. Ou seja, nós temos aí sócios com mais de 8 anos de experiência no mercado financeiro, no nosso time, tá? Então a gente não começou ontem, muito pelo contrário, certo? Então nós estamos aqui para te oferecer algo assim, que vai ser um estouro na internet, tá ok? Ou seja, com mais de 8 anos de mercado, nosso time desenvolveu o Tix Boot Trade com inteligência artificial para se adaptar às condições, né, do mercado. Ou seja, ele é 100% configurável para atender as suas melhores estratégias o nosso robô, tá ok? O Tix Boot Trade é a única ferramenta do mercado financeiro com, é a única ferramenta do mercado financeiro mundial que utiliza o book de ofertas com a confluência para entradas, ou seja, muito mais assertivas, tá ok? Agora, Júnior, qual é as funções, né, do Tix Boot Trade? Bem, primeira delas é a automação de sinais, ou seja, você escolhe a sua lista de sinais, tanto em M1, tanto em M5, tanto em M15, ou M30, ou seja, adicionando no Tix Boot, no Tix Boot Trade, certo? Para realizar as entradas automaticamente. Então, essa é a primeira função da ferramenta. Segunda função, né, que é Boot Practice Action. Ou seja, ela realiza as entradas automáticas por meio de taxas
assertivas de retratação e reversão inserida pelo usuário. Agora, terceira estratégia Tixi Boot Trade, ou seja, estratégia extraordinária que realiza entradas automáticas de acordo com a confluência de indicadores exclusivos e filtros inseridos na ferramenta, certo? E a quarta, né, que é a catalogação de sinais. Olha que interessante. Permite você criar seus próprios sinais de 10 dias, de 20 dias atrás. Enfim, como que é isso? Nós temos essa função dentro da plataforma. Ou seja, você vai criar os seus sinais, podendo até, se você quiser, revender sinais, né? Enfim, balísticos, ou seja, em M1, em M5 ou M15, criando a sua própria sala de sinais, tá ok? Bem, vamos lá. Pessoal, além dessas quatro, né, funções da nossa ferramenta, nós temos um bônus relâmpago. Isso. Reservado hoje. Ou seja, você vai receber 7 dias de hospedagem em Cancún, no Hotel 5 Estrelas. São vagas limitadas. Então, gente, sensacional. Imagina tu ir para Cancún. Então, nossa empresa, a Tix Capital, ela vai trazer para você não só um robô, muito pelo contrário. Ela vai trazer uma transformação na sua vida. Isso que é mais importante. Bem, além disso, né? Poxa, nós temos aí praticamente 15 bônus. E eu vou falar esses 15 bônus para você agora. Primeiro deles é o Tix Boot Trade, ou seja, o robô automatizado de inteligência artificial com estratégia probabilística e price action, tá ok? Preço normal dele tá nesse site aqui, ó, só você ver, tá? Isso, é nesse site que está aqui. Segundo bônus, nós temos também aí a educação financeira. Isso para mim é muito importante, eu falar sobre educação financeira. Sabe por quê? Nós estamos vivendo um mundo, eu sei o que é isso, eu sei fazer. Na verdade, tem muita gente que não sabe fazer nada. Então, eu, humildemente falando para você, eu tive que passar por uma educação financeira, certo? Ou seja, você vai ter treinamento de educação financeira do zero ao avançado, certo? Olha, um curso desse aí, ele é mais ou menos aí uns R$200. E hoje ele vai estar de graça, porque está incluso no bônus. Terceiro bônus, inteligência emocional. Pronto. Isso é muito importante. Tá bom? Só você entender. Primeiro, segundo, terceiro bônus. Inteligência emocional. Ou seja, treinamento de inteligência emocional do zero avançado. Isso já é muito importante para você. Certo? Sabe por quê? Você vai ter a ferramenta. Você vai passar por uma educação financeira, a sua cabeça já mudou. E você vai passar por uma inteligência emocional, tá? Que você precisa muito trabalhar nesse mercado. Agora, o quarto, a planilha financeira. Você precisa ter uma planilha financeira. Planilha de gestão financeira, certo? Quinto, mercado financeiro. Pronto, era aí que eu queria chegar. No quinto bônus, você vai ter um treinamento do zero avançado do mercado financeiro, entre price action e análise técnica, né, e padrões de candle. Gente, isso tudo de graça, certo? É aí que você vai entender. Eu pensei que eu sabia o que era mercado financeiro. Calma, pessoal, vamos ser humilde, né? Você que está vendo esse vídeo aí, a gente precisa entender que a gente está entrando na quarta revolução industrial. Nós estamos chegando nessa era de mercado financeiro, criptomoeda. Então, você querendo ou não, você vai conviver com isso. Então, você precisa. A Tix Capital, ela vai ser um divisor de água na sua vida. São 15 bônus. Não é só um robô. Você vai receber treinamento, entendeu? De educação financeira, inteligência emocional, planilha financeira, de mercado financeiro, planilha de risco,
olha que interessante. Você vai receber uma planilha de gerenciamento de risco. Poxa, você vai saber se realmente como que eu vou avançar, o que, que eu tenho que fazer, se eu estou perdendo dinheiro ou não, como é que eu faço para fazer uma recuperação, entendeu? Sétimo, estratégia TIX. Na minha opinião, é uma das melhores estratégias, entendeu? Você vai receber indicadores específicos sem martingale, ou seja, com 91% de assertividade. E oitavo, estratégia scalper. Indicadores específicos sem martingale com 93% de assertividade. E o 9, que isso que eu quero também falar para você, que a gente colocou isso no bônus do nosso curso, que é 200 livros digitais. 200 livros digitais de educação financeira. É para você aprender definitivamente. Entendeu? O TIX Capital não é só uma ferramenta que vai ficar ligada para você 24 horas e você vai ganhar dinheiro dormindo, não. Muito pelo contrário. Entenda, você vai receber 15 bônus e você vai sair sim desse curso, você vai aprender até melhorar 1000% a mexer na ferramenta, tá bom? Vamos para o décimo bônus, treinamento de marketing. Espera aí, eu ainda vou ganhar um treinamento de marketing? Sim. Você vai ganhar um treinamento de marketing zero ao avançado. Depois, você vai receber um treinamento de micro franquia digital. Você vai entender que empreender é muito bom. É muito bom você ter renda passiva, certo? Cria diversas fontes de renda. Você imagina? Então, o TIX Boot Trade não é só um robô de boot trade. Não é só um robô que vai trabalhar para você 24 horas, não. Você vai ter treinamento do zero ao 100, ou seja, mentoria semanal. Você vai ter uma mentoria toda semana, certo? Bônus relâmpago, ou seja, Cancun Card. Você já imaginou você viajar para Cancun? Preste atenção. 7 dias em Cancun, com hospedagem, com tudo pago. Entendeu? Não é sorteio. Entendeu? Não é sorteio. Só um bônus desse aí é mais de R$2.000, muito mais. E o bônus 14 e o bônus 15 da empresa TIX Capital ainda vai ser liberado no site. Qual é o site, Júnior? É esse aqui abaixo. É esse site, esse site abaixo, é o bit.ly/TIXBootTrader. Pronto, não tem mistério, certo? Vamos recapitular rapidamente o que você vai ganhar nos bônus? O que você vai receber quando você comprar essa ferramenta? Primeiro, o TIX Boot Trade, tá? Um robô automatizador de inteligência artificial com estratégia probabilística e price action. Segundo, educação financeira, curso do zero avançado. Terceiro, inteligência emocional. Quarto, planilha financeira. Quinto, mercado financeiro. Você vai entender o que é o mercado financeiro. Sexto, planilha de risco. Sétimo, estratégia TIX, que é muito importante. E oitavo, estratégia scalper. E nono, 200 livros digitais sobre educação financeira. Décimo, treinamento de marketing digital do zero avançado. Décimo primeiro, franquias digitais. Você vai entender o mundo disso. Você vai entender como que você pode formar uma renda passiva. 12º, mentoria semanal para os micro franqueados. Gente, eu não estou te dando só um robô. Eu estou te dando uma oportunidade para você mudar de vida. Entendeu? Volto a repetir. Pausa o vídeo. É nesse link aqui, ó. Certo? 13º, que eu gosto muito do 13º bônus. Cancun Card com 7 dias de hospedagem em Cancun, hotel 5 estrelas. Repito, não é sorteio. Bônus 14 e bônus 15 ainda vai ser inserido no nosso site. Só para você ter uma ideia, o valor normal para esse treinamento, para esse robô, com todos esses bônus, né? São 4 funções no robô, 15 bônus, viagem para Cancun, tudo isso, daria mais ou menos uns R$5.000. Entendeu? Então, você que está vendo esse vídeo agora, hoje, junho, olha só,
eu tenho vaga para 100 pessoas para você. Isso, 100 pessoas para você. 100 pessoas, e essa vaga pode ser sua. Como que você vai adquirir essa vaga? Você tem que entrar em contato no meu WhatsApp, que está aí amarelinho, pequenininho, ó, debaixo do WhatsApp, do Facebook, do Instagram. É o DDD 21, dígito 973431512. Pronto, é isso. Agora, outra coisa também que é muito interessante falar aqui no vídeo. Eu vou falar aqui no vídeo. Por mais que esse vídeo seja vai ficar um pouco demorado, mas você vai entender definitivamente que a Tix Capital, ela não veio para você comprar um robô. Muito pelo contrário. Ela tem algo muito a mais do que isso. Bem, perguntas frequentes. Eu selecionei aqui, né? E vou passar para vocês. Olha só. Não tenho... Primeira pergunta. Não tenho conhecimento sobre o mercado financeiro. Consigo usar o Tix Trade facilmente? Sim. Tudo será ensinado de forma simples e objetiva. Nos vídeos tutoriais, em poucos minutos você poderá iniciar operações com o nosso robô, apenas configurando o seu gerenciamento de risco. Essa é a primeira pergunta que as pessoas me abordam e me chamam no meu WhatsApp. Segunda pergunta. O Tix Boot Trade opera sozinho ou é um indicador ou sala de sinais? A ferramenta, vou responder, a ferramenta ela é 100% automatizada. Ela opera 100% independente do usuário. Em qualquer horário, sem a necessidade de ficar de frente, você de frente para o computador. Você precisa apenas configurar a estratégia e o gerenciamento e os filtros. Tudo é ensinado em nossa área de membros. Tá bom? Vamos lá. Outra pergunta que é interessante aqui. As ferramentas realmente funcionam? Né? Isso é uma pergunta que todo mundo me pergunta. Vou falar. Sim, nossa equipe possui mais de 8 anos de experiência no mercado financeiro. Entendeu? Nós temos prova social. Nós temos nesse site aqui, ó, depoimentos dos nossos alunos. Tá bom? Outra pergunta que é interessante falar. Após comprar, como recebo meu produto? Cara, isso é muito importante. Olha só, o prazo para você receber o seu acesso é de 72 horas. Entendeu? Caso você não receba o acesso após o prazo, você vai entrar em contato comigo no meu WhatsApp, que está aí amarelinho, ó. DDD 21, dígito 973431512. Vamos lá. Tem aqui mais algumas perguntas. Outra pergunta. Tem alguma garantia? Sim. Você tem garantia aqui. Você tem 7 dias de garantia, né? Incondicional. Ou seu dinheiro de volta. Ou seja, Júnior, eu comprei o produto e eu não gostei do produto. Como que eu faço? É bem simples. Você vai aonde está o produto vai estar na plataforma digital, você vai receber o e-mail, né? Claro, obviamente, para você poder conhecer, já entrar no produto e já começar a utilizar o produto. É claro, vai participar de todos os bônus, enfim, viagem para Cancún e tudo. Outra coisa, outra pergunta, paga alguma mensalidade? Isso é muito importante. Júnior, eu pago alguma mensalidade? Sim. Temos uma equipe de profissionais dando todo o suporte, além de servidores, para a nossa ferramenta, para nossas ferramentas. E licenças, né? O Tix Boot Trade é uma licença. Você pode pagar com seus lucros das operações ou pode indicar, né? Presta atenção! Você pode indicar pessoas, sim, mas você precisa me chamar no meu WhatsApp. Tá ok? Beleza. Então vamos lá. Outra coisa. Como funciona o suporte? Isso é muito importante, hein? Todos serão atendidos pela nossa equipe via e-mail, WhatsApp e Telegram. Outra coisa, outra pergunta.
O Tix Boot Trade funciona no celular ou no MacBook? Olha só, vamos lá, gente. Isso é muito importante. O Tix Boot Trade, ele funciona no celular e ou o notebook. MacBook. Sim, porém somente com uma VPS contratada, certo? Eu tenho um MacBook e eu contratei uma VPS, tá bom? Outra coisa que é importantíssimo falar aqui para você. Posso usar em dois computadores? Sim, pode usar enquanto o dispositivo quiser por vez. Bacana, né? Outra pergunta aqui que é importantíssima. Posso utilizar em qualquer corretora? Não. Não pode. Por enquanto, apenas na iQOption. Em breve, em outras corretoras, tá ok? Uma outra, duas perguntas para finalizar o vídeo. O Tix Boot Trade opera todos os dias da semana? Sim, ele opera todos os dias úteis e finais de semanas em OTC com altas taxas de acertos em até 95%. Agora vamos finalizar a última pergunta. Qual é o investimento mínimo e entrada mínima por operação na corretora? Todo mundo me pergunta sobre isso. Júnior, quanto que eu posso investir? Qual é o mínimo? O investimento mínimo é de R$ 60,00. A entrada mínima por operação é de R$ 20,00. Tá ok? Bem, pessoal, acho que era isso aí que eu queria gravar. Fazer esse vídeo aqui para você. Olha, não perde tempo não, tá? Adquira esse robô nesse link daqui, ó. Isso. Só que tem só um pequeno detalhe. Eu não sei que hora que você está vendo esse vídeo, não sei quando você viu esse vídeo. Eu só tenho 100 unidades do robô. 100 chave de serial. Então, independente, você vai entrar no site aqui, tá? Se tiver liberado para você, parabéns, pode comprar. Agora, se não tiver, entre em contato no meu WhatsApp, tá bom? Que aí eu tento já resolver para você aqui, tá ok? Eu sou o Júnior Renda Direta, muito mais feliz, trazendo para você essa ferramenta incrível para poder ajudar você financeiramente, né? Certo? E olha, aproveita os bônus da Tix Capital. São 15 bônus para você, tá? E o robô em si, ele tem 4 funções. Então, gente, na boa, muita coisa vai acontecer. A Tix Capital é uma empresa séria e eu tô aqui para te ajudar também, tá ok? Tamo junto e até o próximo vídeo. E a gente se vê. Entre em contato no meu WhatsApp, que é o DDD 21, dígito 9, 7343-1512.